Olá, meus amigos, minhas amigas. Estamos iniciando o Pão Nosso de Cada Dia. Comigo, André Luiz Querini Vilar. Gratidão à TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC. Obrigado por estarmos juntos em mais uma ocasião, relembrando que estamos com a campanha de chegarmos a 100 mil inscritos até o final do ano. Então, você é um participante ativo para que a TV chegue a mais corações, para que o projeto chegue a mais pessoas, você é um participante ativo nesse objetivo. Então vamos auxiliar a TV a chegar a mais e mais corações. A frase de hoje é de Paulo aos Efésios, diz o apóstolo da gentilidade: porque não temos que lutar contra a carne, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Paulo aos Efésios, capítulo 6, versículo 12. Interessante quando Paulo nos diz, não é? Não temos que lutar contra a carne, mas sim contra os principados, contra a maldade, contra as coisas erradas dentro das coisas que eram para ser elevadas. Essa frase tem 2.000 anos. E como que nesses últimos 2.000 anos tropeçamos nas próprias advertências que os apóstolos, os discípulos, os comentaristas e escritores do Evangelho nos ensinavam? Como fomos deixando a desejar no dia a dia, em coisas pequenas, em coisas corriqueiras? Até hoje nós vemos a maldade, a perversidade. Muda-se o certo para o errado para certo. Traz coisas que não têm nada a ver para a realidade do cristão. Não analisa a inveja, os ciúmes, o desejo de estar no lugar do próximo. Não se luta contra aquelas frases que vão jogar um contra o outro. E depois uma tarefa não vai para frente, uma tarefa não edifica, não cria raízes, e nós não sabemos o porquê. Enquanto eu desejar o que o outro tem, o lugar do próximo, o cargo do próximo, a vida do próximo, o casamento do próximo, eu não serei feliz. Enquanto eu não olhar para mim, valorizar o que eu tenho, o que me foi emprestado, compreender as minhas expiações, as minhas provações, a minha existência, o porquê que eu estou no casamento que estou, o porquê que eu possuo os filhos que eu possuo, o porquê que eu tenho os compromissos que tenho, o porquê que eu padeço das dificuldades que eu padeço, enquanto eu não compreender esta logística existencial, os espíritos inferiores deitarão e rolarão na minha existência, porque eu dou brecha. Os espíritos inferiores me envolverão em minhas mazelas. Se eu tenho vício do álcool, vão me incentivar ao alcoolismo. Se eu tenho vício do tabaco, a fumar cada dia mais. Se eu tenho uma perversão sexual, vão ficar colocando as ilusões sexuais na minha cabeça. Se eu tenho os conflitos familiares, vão ficar fomentando as discussões estéreis. Os espíritos malignos não são bobos, não. Nos conhecem, esperam o momento certo, vão tentando, tentando. Não tem aquele dito que nos fala: água mole em pedra dura, tanto bate até que fura? Eles vão tentando, até que um dia entra no nosso casamento, entra na nossa relação profissional, entra na nossa relação religiosa, entra na nossa relação interpessoal, e daqui a pouco a nossa vida tá aquele banzé. Então vamos tomar cuidado, vamos vigiar mais, vamos orar mais, não vamos alimentar esses sonhos que fogem da nossa realidade. Vamos ouvir o conselho de Paulo. Esta é uma mensagem de reflexão
Pensemos nisto, mas pensemos agora.